Yeah. Ride with the mob, hum do Allah. Check you and me, then do your job. Bird is the name, been ballin' in the chain. Turn off what a watch, Prezi plain chain. Stopping us, fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'd be moving fast. Call me a shooting star. Let them know you are flying up in a bar. Wish on a star. Tá, galera, bem-vindo mais um vídeo aqui, velho. Peraí, deixa eu ver a câmera, velho. Peraí. Salve, bom dia pra geral, meu. Vamos falar de bagulho de PES hoje, velho, cara. Bagulho do PSP, mano, PSP autorizou, PSP autorizou. Bom, vamos falar bagulho aqui estranho, velho, vamos lá. Vou pro PSP aqui tranquilamente, né. Vamos ver se eu vou conseguir ver FPS no meu PSP, velho. Só pra se saberem mesmo, né. Vamos lá, abriu o PSP rapidex aqui, mano, dois tempos mesmo, deixa eu só abrir aqui no PSP. Só que eu achei de estranho nele já. Vamos lá. Bom, logo de cara eu vou mostrar para aqui já, ó, mudou o design. A interface do jogo mudou. Olha, tá com uns botões mais grandes, velho. Olha só, velho. Cara, essa nova versão ficou massa, velho. Ficou top, velho. Ficou massa, velho. Muito boa, velho. O negócio dela foi... O negócio do exchange, velho. Tá. Tá faltando bagulho pra fazer nessa nova versão do PSP. Tá faltando. Olha só isso, mano. Olha isso, velho. Olha só isso, velho. Eu vou mostrar, mano, em comparação agora. Vamos lá. A transição anterior. Tá, porra. Vamos lá, velho. Deixa eu fechar isso aqui. Fecha isso aqui, velho. Vamos lá. Vou mostrar agora, ver se é o que eu tô usando, né? Geralmente, né? Lá em vídeo tudo, né? Vamos lá, velho. Aqui, ó. Ó, design. Pensa no nome, ó. Ó, na fonte do nome, cara. Isso é muito diferente, mano. Ó, olha os nomes lá, ó. Cara, isso tá mudando o jogo, velho. Tá parecendo uma interface diferenciada, mano. Entendeu? Olha só isso, mano, olha. Olha só, mano. Eu vi de cara, velho. E não tá com textura, não tá com nada, mano. É do próprio PSP mesmo que viu assim, mano. Você dá uma atualização 1.11, mano. PSP atualizou, mano. Agora ela tá no 1.10, né? Agora ela saiu da 1.10 e foi pra 1.11, velho. PSP atualizou ontem, velho, entendeu? Era me trazer do vídeo que ontem, mas atualizou ontem, entendeu? Olha, vou botar aqui de novo aqui. Vamos lá, deixa eu botar até o acontecível aqui já, vai salvo. Olha só, velho, presta atenção aqui, ó, lá, ó. Olha os detalhes lá, ó. Deixa eu ver aqui. Olha os detalhes aqui, ó. Olha os detalhes aqui, ó. Cuidado, os detalhes, mano. Cara, mudou, velho. Deixa eu abrir de novo aqui. Olha só, mano, dá pra perceber, velho. Impossível não perceber isso aqui, mano. Se você seja cego, velho. Ligado? Ou seja daltônico, um dos dois. Apesar que daltônico nada a ver, mas beleza, vamos lá. Mano, olha isso, velho. Mudou, cara. O PSP tá mudado, velho. Mudou todo o jogo, velho, ó. Não tá com textura não, velho. Vou mostrar o problema dessa nova versão, velho. A nova versão que aconteceu, velho. Vamos lá, vamos pro PSP novamente aqui. Vamos pro PSP que não usa geralmente, né? Esse aqui. Vamos lá. O que o PSP normal tem que a nova versão não tem? É isso aqui, ó. Da nova versão não tem isso aqui, velho. Não tem nova versão, velho. Obrigado. Eu procurei, cacei tudo. Não tem essas pastas aqui, velho. Não tem essa pasta, velho. Ligado? Aqui, qual é essa pasta, velho? Essa pasta aqui, velho, é onde nós deixa nosso save, ligado? Nosso save, tá? No telefone, velho. Quem usar o telefone, mas tá tranquilo, velho. O PSP automaticamente pega o seu save, cara, automaticamente, mano. Aqui nessa alteração do PSP não, mano. Aqui já é complicado, cara. Você precisa fazer manualmente, mano. Não é automático não, velho. Ó, aqui fica todo o meu save que eu tenho aqui no meu jogo, velho. Aqui é meu xodó, tá aqui, meu xodó. Deixa eu ver se eu acertei ele aqui. Acho que esse aqui. Acertei que é meu xodó aqui, velho. Esse aqui é meu xodó. Meu save de quase 600 e poucas horas. E meu save do Free Dominate quase 700 horas, mano.
7.000 horas, 700, acho que é 700, véio, 700 horas, é muita coisa, vai ficar. Pra quem joga você tem muita coisa, vamos lá, vamos mostrar a atualização agora. Qual o problema da atualização? Não atualiza a atualização, pra avisar, velho. Não atualiza. Por enquanto não, mano, ligado? Que não tem a pasta de save, não tem, só tem 700 aqui só, velho. Ligado, isso aqui não tem, isso aqui era, tem, isso aqui tem, normalmente tem. Mas a pasta do save não tem. Não tem, nem tenta fazer nada que não vai aparecer, mano. Eu tentei, já para tudo, ó. Nada. Isso aqui é só baú de escalar, me instalar. Mas não tem a parte do save, não tem. Eu procurei já, velho. Procurei. Não tem. Ligado? Era pra ter essa pastinha aqui, velho, ó. Vou mostrar novamente. Essa pastinha aqui, o M-Stick, né? Que é o memória, né? Pra você guardar seus saves, para tudo que você gosta do seu jogo, né? Só que não tem. Nessa notação não tem, tá ligado? Aqui é o ponto 10, ó. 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 Mostrou quando mostrou a mesa dela. Tá, você quer, ó, clicar aqui, ó. Tudo isso não faz. Olha, ó, ó, aqui, ó. 1.10, vou botar aqui. 1.10.3, velho, entendeu? Que é tudo o jogo que eu tô jogando, ó. Portable, Freedom, Slot, Chico, não vou jogar esse jogo. Tokyo, Dragon Ball Shippudokai, Naruto, Nishimeji Impact, Dragon Ball, sei lá, muito jogo. Tem mais que você quer jogar, só que eu nunca joguei. Então tá baixado só, só por causa de querer jogar. E da sua atualização não tem, velho. Não tem. Não sei porquê, não sei qual é que tá acontecendo aqui. Então, por enquanto, eu vou usar a versão 1.10 mesmo. Por enquanto, né, velho. Tem que até descobrir o erro que tá acontecendo aqui, velho. Porque não sei onde tá os saves, não sei, velho. Ligado? Eu procurei já parado os saves. Eu não consigo botar meu save que eu uso, né. Eu queria usar, eu queria testar essa atualização, velho. Com meu save, velho. Nossa, vai ficar massa, velho. Ligado? Vai ficar massa. Só que por enquanto não tem, né, essa versão 1.11 aqui. Mostra aqui, ó. Ó. Ó, 1.11, a veio que para aqui, ela veio, que para daquela veio. É, veio com a distância, veio com um bagulho diferenciado, veio aqui, ó. Veio com um que é frame buff, velho, frame buff, né, um speed hack, né, pra entrar velocidade do jogo, caso o jogo seja malendo, veio com esse bagulho aqui, vai ajudar demais, velho, fiz o teste, né. Eu nem configurei, velho, eu entrei lá no jogo assim, logo diretaço, tá ligado? Nem configurei, velho. Veio com as paradas diferenciadas, veio, velho. Ó, veio com isso aqui, ó. Que é isso aqui, mano? Isso, velho, em dia eu mandei interface, caraca, velho. Mano, mudou, velho. Vê que essa parada aqui, o chat de memória. Se isso, velho, que mais? Isso aqui não, velho. E veio aqui, mano. Veio tá bem, velho. Esse peixe, não sei o que isso aqui, mano. Vamos lá, velho. Ó. Viu que as paradas para diferenciadas, viu, mano. Isso aqui é uma diferença aqui, ó. Isso aqui é diferente, nunca vi isso aqui, não. Isso aqui também não. Tô falando, velho. Viu que as paradas diferenciadas, viu? É, controle. Ó, ó, chegou um bagulho diferenciado aqui já, ó. Ó. Acho que isso aqui já tinha, só não sabia, onde deixar isso aqui, eu acho. Acho que já tinha, eu acho, velho. Os controles do mouse, caraca, pô, é isso aí. Áudio. Olha só, mano. Isso aqui, mano, microfone, velho, tá. Pô, isso aqui não tinha, não, hein. Isso aqui não tem, não, hein. Deixa eu ver, acho que isso aqui não tem, velho. Não tem na notação, deixa eu ver. Não tem, velho, tá até vindo. Porque o bagulho diferente veio, tá ligado? O bagulho que do save lá, velho, que dá o rolê do save, cara. Olha. É, aquela parada não tinha, velho, não tinha mesmo. Ih, deixa eu ver. Aqui eu não tinha, só tinha essas paradas aqui, ó. Então chegou as paradas novas, chegou. Áudio, é. Chegou as paradas, chegou aquele bagulho do microfone, chegou aqui também. Controle. Ah, esse bico já tinha mesmo, beleza. É. Então é isso, galerinha. Esse é o vídeo de hoje, velho. Espero ter ajudado alguém, velho. Alguém, velho, com alguma dúvida. Quer dizer, não tinha que nada de ninguém, velho. Então, só pra avisar, mano. Não baixa a nova versão por enquanto, beleza? Não baixa. Por enquanto, não, versão. Então é isso, galerinha. Então, galerinha. Por enquanto, não baixa a versão por enquanto, beleza? Fica usando a versão por 10 mesmo. Até os caras resolverem o que está acontecendo aqui, beleza? Fechou, Gunpins? Então é nóis!